Eric! Deixa eu ver. Boletim de ocorrência. Que diz que você vai ter que voltar no dia do teu aniversário? Isso é semana que vem. Eu não sei, mãe. Eric, você tava de moto. Relaxa, mãe. Eu não vou morrer, tá? Eu não sou que nem o papai. O mundo não tem essa sorte. Essa era a rua do consultório do Dr. Gilson. Trouxe você aqui quando você tinha 7 anos. Ele mandou colocar você no karatê. Ele ia ficar longe de encrenca. Eu já falei que não sou eu que começo. Eu acho que o Dr. Gilson subestimou a sua habilidade de se meter em encrenca, né? Eu tô brincando. Só tô te provocando. Eu sei que não é você que começa essas brigas. Mas também não foge delas, né? Você parece teu pai. Ei. Ei. Sorrisinho pra mamãe, tá? Ou a gente pode voltar no Dr. Gilson, ver se ele tem mais uma brilhante ideia. Ai, olha, filho. Carrinho de pipoca colorida. Lembra? Você adorava. Ai, vamos lá comprar? Vamos. Você lembra? Faz tanto tempo que a gente não come. Traz boas lembranças. Aquela época que você pegava na minha mão pra atravessar a rua. Para. É, só um saquinho de pipoca colorida te fazia tão feliz. Vamos, vai. Tá. Eric, não importa a idade, tá? Você sempre vai ser o filhinho da mamãe. Tá? Oi? Ai, eu quero um pipoca colorida. Colorida? 2. 2, né? Mas a filha ia ter salvado a gente, né? Sério, você não parava de chorar.